Isso aí é melhor que ouvir a fricção do cacau. Era uma vez um churrasco. Se foi. E a tabuinha aqui é o mapa do Rio Grande do Sul, ó. É. Caprichada, né? Não, esse nosso anfitrião aí tá demais, né? Aí, cara. Aí, cara, caraca, beizão, mano. Ai, vou até dar uma fisgadinha nele. Caraca, beizão, beizão. Rapaz, eu nem vi ele bater, cara. Garoto, vem cá. Lindo, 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 lindo. Beizão, cara, beizão. Ai, vem cá, garoto. Vem cá. Ui, que lindo, cara. Nossa senhora, esse tá gordo demais. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem aqui. Ah, garoto. Olha aí, velho. Caralho, que beizão. Cara, esse eu tô de cara. Acho que é o maior que eu peguei. Nossa, velho. 20... Dá uns 40, cara. Uns 38, 40. Olha aí, velho. E esse aqui eu nem vi ele bater, cara. Só pesou. Tá bem manhoso. Ontem ele tava mais ativo. Hoje ele tá bem, bem manhoso. Olha aí, ó. Vou tirar uma foto aqui. Deixa eu botar ele na água um pouquinho. Aí, garotinho. Tu vê, eu tava com uma isca. Tava com a Jump Stick. E a Jump Stick, ela... tem um rattling muito forte. Aí eu falei, não, eu vou trocar por uma isca que tem pouco rattling. E aí eu peguei a Top Stick, que ela não tem rattling. E aí, ó, o que que aconteceu? Bezão, cara. Aí, fica na água aqui mais um pouquinho. Que blecão. Vou mandar ele pra água já. Garoto, obrigado. Vai, dá aquele salto que só o Black dá. Ah, então vai. Rapaz, não fez nem estardalhaço. Aí, ó, Top Stick. Aí, cara, que cena linda, meu irmão. Ele veio aqui do ladinho pegar. Ah, garoto. Caraca, velho. Olha que lindo. Olha o outro atrás, cara. Olha o outro atrás. Olha o outro atrás, cara. Ai, se eu tivesse outra vara pra jogar aqui. Meu Deus, cara. Que cena. Olha lá o outro. São dois, cara. Dois black junto. Três, velho. Três. Nossa, que cena linda, cara. Nossa, eu vou tentar tirar ele. Olha lá, cara, os outros. Caraca, que cena linda, velho. Puta que pariu. Nossa, três blecão, cara. Vem pra cá. Vem cá. Olha só, galera. Caraca, esse foi muito legal, cara. Além de pegar um black bom, olha aí, ó. Ainda vieram dois blacks atrás dele, cara, tentando pegar a isca dele. E eu não tinha outra isca pra jogar, né? Caraca, velho. Que cena legal. Que cena legal. Olha aí, ó. Que cena linda, mano. Meu Deus, olha aí, ó. É, garoto. Deixa ele respirar um pouquinho aqui.
quase solto. Aí, ó, pra vocês de novo. Agora, vocês vão acompanhar a soltura dele aqui, ó. Vai, garoto. Acho que não tá dando pra ver, né? Aí, ó. Vai. Vambora, rapaz. Acha os teus amigos aí. Que eu vou pegar eles agora. É muito massa, cara. Olha, olha, de novo, cara, aqui na minha frente, velho. Eu não posso acreditar, cara. O outro de novo atrás, cara. Será que são uns três, cara? Olha ali, ó. Meu Deus, eles estão aqui, cara. Ai, que cena mais linda, velho. Vem cá, garoto. É, rapaz, a Top Stick tá sendo um fenômeno hoje, hein? Um fenômeno, como diz o outro. Olha aí, ó. Vamos tirar rapidinho, olha, já tá solto, ó. Vai, garoto, dá um salto. Dá um saltinho. Vai. Vai-te embora. Aí, garoto. Uhul. Vamos lá, quero pegar o terceiro deles. Cara, eles estão batendo no mesmo lugar mesmo que eles estão. Eu joguei lá no fundo, eles não pegaram. Pegaram aqui pertinho. Vamos ver se agora vem de novo ele. O terceiro da família. Ui, ui, ui. Caraca, velho. Que pancada, errou. Chamadinha, chamadinha pra ele. Chamadinha pra ele. Ihu! Nossa, esse é bom, velho. Esse é bom mesmo, velho. Não pula, não pula, não pula. Ui, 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 velho. Tá. Aí, ó, fisgadinha. Vem, Black. Nossa senhora, vem cá, garoto. Aí, ó, galera, kitzinho de água 1000. Com a Hokkaido 14 libras. Olha aí, ó, vem, garoto. Na jump stick, vem. Oh, oh, oh. Sai do pau. Vem aqui. Vem cá. Linha fininha. Midori 017. Não dá pra forçar. Ah, vem cá. Vem. Aí, garoto. Nossa, eu acho que é o maior que eu peguei. Vem, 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 vem. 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 Oh, moleque, vem cá. Ah, meu caramba. Tá pego, rapaz. Olha aí, ó. Nossa, ele errou 3 vezes da isca. Vamos tirar rápido aqui, que tá numa posição que é perigosa até pra mim. Deixa eu manipular ele melhor aqui, cara. Senão vai dar zebra. Senão vai dar zebra. Pela primeira vez eu vou usar o boga. Pela minha segurança. Antes que dê uma zebra. Aí. Aí, ó. E também pra não machucar ele, pra não pegar na guelra dele aqui, ó. Aí. Espero. Aí, ó, galera. Que dia mais maravilhoso, cara. Muito peixe, tudo na superfície, mano. Olha aí. Ah, blecão. Mais um. Vamos ver se tem mais um lá.